Rapaziada, durante toda essa confusão, quem aparece pra ajudar o Shanks é o Katagori. Sério, foi muito foda. Precisamos de um ataque simultâneo e ao mesmo tempo que no mundo das canções. O que o filho da Big Mom tá fazendo aqui? Pra salvar a minha irmã! Com o meu hack da observação. Não é o único com o hack da observação. Vem, Katagori. Fico feliz de te ver aqui. Já me fala aí quem vocês acham que tem o melhor hack da observação. E no mais é isso. Se inscreva, deixa o like e valeu!